pessoal, é o seguinte, saiu a lista dos 10 smartphones mais pesquisados aqui no Brasil, que consequentemente é também os mais vendidos aqui no país. Então nesse vídeo eu vou listar esses 10 smartphones, comentar sobre cada um deles, né, comentar resumidamente para o vídeo não ficar prolongado. Enfim, vamos lá, roda a vinheta. E aí galera, tudo beleza? O Anderson Conceição aqui do canal Meu Smartphone. Pois bem, deixa eu me ajeitar aqui porque agora a gente vai falar de 10 smartphones. Vocês viram que eu coloquei aqui alguns smartphones, né? Até pra, sei lá, fica um cenário diferenciado pra vocês ficarem olhando os meus celulares enquanto vocês me assistem. Pessoal, saiu a lista dos 10 smartphones mais pesquisados em outubro de 2019. Esses smartphones provavelmente serão os smartphones mais vendidos durante a Black Friday, porque Black Friday começa a vender bastante, muita gente espera essa época do ano para comprar smartphone, até porque saiu o 13º, aquela coisa toda. E mano, sempre sai essa lista mensalmente. E os aparelhos da Motorola sempre estavam no top 10 desses smartphones mais pesquisados, mais vendidos. Mano, desde o início do... sei lá, desde quando lançou o Moto G, a Motorola sempre vinha nessa lista. E mano, a partir de outubro desse ano, a Motorola saiu de jogo. Não tem mais Motorola nessa lista aí do top 10. Só da Xiaomi e Samsung. Inclusive, em setembro, né? Porque essa lista é de agora, de outubro. A lista de setembro listou ainda alguns aparelhos da Motorola, como o Moto G7 Play e o Motorola One Vision. Já no mês de outubro tem mais aparelhos da Xiaomi lançados, né? Tem mais aparelhos da Samsung. Então eu acho que é por causa disso que a Motorola saiu de jogo, porque como ela lançou outros produtos agora no final de outubro, em novembro provavelmente vai ter alguns aparelhos da Motorola que serão mais pesquisados. Chegou agora o Moto G8 Plus, Moto G8 Play, Motorola One Macro, entre outros aparelhos que foram lançados nos últimos meses. Então o primeiro da lista, o primeiríssimo da lista, é o Redmi Note 7. Pois é, pessoal, já fiz diversos vídeos sobre esse smartphone aqui no canal. Mano, já fiz vídeo de tudo que se possa imaginar sobre esse aparelho, porque realmente é uma das melhores opções. Ele não é o melhor smartphone, não tem os melhores, sabe, os melhores componentes. Tipo, ele não é melhor para gravar vídeos em shows, não é o melhor smartphone que tem microfone, não tem o melhor alto-falante, mas ele se destaca por causa das suas câmeras. Quando você instala o Gcam, é um aparelho que se destaca muito. Tem um grupo no Facebook da galera que sempre está postando fotos capturadas através do Redmi Note 7, que são editadas, capturadas pelo Gcam. E mano, se você souber realmente capturar as fotos saem um espetáculo. E eu acredito que é por causa disso que o aparelho está sendo bem vendido, bem pesquisado, porque também é um aparelho muito elegante, muito atraente. E por causa do custo-benefício acima de tudo, né? Ele tá custando cerca de R$1.000. Em qualquer loja online que você for comprar hoje, ou até mesmo loja física, você consegue comprar o aparelho por R$1.000 e R$1.100. Inclusive na loja que a gente sempre recomenda aqui, que é a Amazon Brasil, vou até deixar os links dos aparelhos que eu vou listar neste vídeo, na descrição do vídeo, caso vocês queiram, né? Porque através do link é uma loja confiável e muita gente me pergunta lá no Instagram, ah, qual loja você me recomenda comprar? Então eu recomendo a Amazon Brasil. Beleza? Então o Redmi Note 7 é o aparelho que tá no topo dessa lista. Enfim, pra continuar falando resumidamente sobre cada um deles, eu vou falar agora o segundo. Na segunda posição está o Galaxy A30. Cadê ele? É o Galaxy A30. É esse smartphone aqui, né, que vocês estão vendo. Eu já trouxe alguns vídeos dele aqui no canal. É um aparelho também muito interessante, que está custando a mesma coisa do Redmi Note 7. Então você já viu que a galera aqui no Brasil geralmente procura um smartphone intermediário que custa no máximo até R$1.300. Então os aparelhos que custam nessa faixa aí sempre são os mais pesquisados, de R$1.000 a R$1.300. E o A30 se encaixa nessa categoria aí também, né? Porque é um aparelho que tem tela AMOLED, Full HD, tem um processador intermediário, não é o melhor processador, mas consegue rodar diversos jogos na loja de aplicativo, inclusive Call of Duty, em algumas configurações, não no talo, não no máximo, mas consegue rodar tranquilamente. Tem 4GB de memória RAM, 64GB de armazenamento. Tem um sistema da Samsung, que é um sistema que está sendo bastante elogiado, né? Que é a OnWi, uma modificação de interface que é muito semelhante à MIUI da Xiaomi. Ou seja, uma interface que ela traz novidades que não depende de uma nova versão do Android. Porque um aparelho com Android puro, como é o caso dos aparelhos da Motorola, ela depende de uma nova versão do Android para incluir novidades no sistema. Já os aparelhos da Samsung, os aparelhos da Xiaomi não dependem do Android, de uma nova versão. Então ela pode modificar a interface, incluir algumas novidades que vai vir no próximo Android, já antecipar essas novidades para os seus aparelhos, como aconteceu na linha A, né? Ela já vem com a MIUI, que é uma que tem diversas novidades, que só vai chegar no Android 10, por exemplo. A MIUI também pelo mesmo caminho, tem várias novidades na MIUI 11, que está trazendo recursos do Android 10, que ainda vai chegar em outros aparelhos, como os aparelhos da Motorola, por exemplo. Então o Galaxy A30 também é uma ótima opção, e está em segundo lugar nesse top 10 aí. Agora no terceiro lugar está o Galaxy
Galaxy A10. O A10 eu não vou me prolongar muito não, porque é um aparelho realmente de baixa categoria. É um aparelho que tem tela HD+, é um aparelho realmente medíocre. Eu tô falando assim, mas entenda. Eu sei que as pessoas que não têm condições comprou um aparelho mais econômico, mas eu tô dizendo assim porque realmente, se a gente comparar o aparelho a outros aparelhos que a gente tem no mercado, é realmente um aparelho medíocre, porque ele tem o básico do básico. É um aparelho realmente pra galera que não é exigente ou que realmente não tem condições. E é também um aparelho que está sendo procurado porque é da Samsung, vem com a One UI, embora tenha a tela de resolução apenas HD+. E é basicamente isso. Ele está em terceiro lugar. Agora em quarto lugar está o Galaxy A50. Até agora vocês já só ouviram eu falar de Xiaomi e de Galaxy. Então no quarto lugar está o Galaxy A50, que é um aparelho um pouco mais parrudo em comparação ao A30, por exemplo. Enquanto o A30 você só tem opções de compra como, por exemplo, versões de 64 GB, no A50, além de ter uma configuração tripla de câmera, ele vem com a opção de 128 GB. Porque, por exemplo, eu quero comprar o Galaxy A30 de 128 GB. Não tem a opção. Se você quer um aparelho da Samsung dessa linha A com 128 GB de armazenamento, aí você tem que pular para o A50 ou o A70. Então é um aparelho que inclui todas as novidades que já está inclusa no A30, com algumas melhorias, como por exemplo a questão do processador. É um pouco mais parrudo o processador, a quantidade de armazenamento é um pouco maior, né, o dobro de 64 GB. E a configuração de câmera, porque o A30 ele tem uma configuração dupla, já o A50 é uma configuração tripla de câmera. Além da câmera principal, a câmera ultra grande angular, ela tem um terceiro sensor para ajudar nas capturas no modo retrato. Eu não vejo a necessidade de incluir essas câmeras, porque eu vejo muitos aparelhos que não tem essa câmera para ajudar nas capturas no modo retrato, e mesmo assim as empresas conseguem fazer esse modo retrato através do software, sem a necessidade de incluir um sensor de câmera, um sensor físico. Então aí é basicamente essa a diferença do A30 para o A50, né? Um pouco mais parrudo no processador, na quantidade de armazenamento e na configuração de câmera, que não faz muita diferença assim com relação às câmeras, né? Porque são exatamente os mesmos sensores do A30, incluindo apenas o sensor para ajudar nas capturas do modo retrato. E é basicamente isso. Bom, pessoal, e agora tem um quinto lugar, que é o Redmi Note 8. É um aparelho que está sendo vendido pra caramba, está sendo pesquisado pra caramba. Quando a galera vem me perguntar no Instagram: o Anderson, qual celular você me recomenda até 1.200 ou 1.300 reais? Redmi Note 8, porque vem com a MIUI. Eu não recomendo o Mi A3 porque ele tem tela HD+, apenas não tem a MIUI. Eu vejo muita gente me questionando: Anderson, tem como instalar a MIUI no Mi A3? Só falo que não, mano, porque se queria com a MIUI, por que não comprou logo o Redmi Note 7 ou o Redmi Note 8? Então, acima de tudo, eu recomendo o Redmi Note 8 ao invés do Mi A3. E é um aparelho muito interessante, porque hoje você consegue comprar por cerca de 1.100 a 1.200 reais na loja que a gente recomenda, na Amazon Brasil, o link está na descrição do vídeo. Um aparelho para ninguém botar defeito. Claro que ele tem algumas coisas que devem ser destacadas, né? Algumas coisas que ele peca, por exemplo, na captação de áudio, na captação de vídeo, ainda não é o melhor para usar no Instagram, por exemplo. Mas é um aparelho muito equilibrado, com design muito elegante, com processador muito bom, quantidade de memória RAM muito boa, 4 GB de memória RAM, 64 GB de armazenamento, configuração quadrupla de câmera. Eu acho que é assim que se pronuncia, quadrupla. Configuração de 4 câmeras, né? Então ele tem uma câmera principal de 48 megapixels, a segunda ultra grande angular, câmera macro e a câmera de zoom. Então, mano, pra quem gosta de tirar foto e quer um aparelho barato, Redmi Note 8 sem chance. Então ele tá no quinto lugar. E eu acredito que ele só tá no quinto lugar porque ele foi lançado recentemente, há apenas algumas semanas atrás. E como essa pesquisa foi feita durante o mês de outubro, então não tinha como ele estar no primeiro lugar, por exemplo. Ok, então vamos pro sexto lugar, que vem o A20. O A20 está aqui também. É um aparelho inferior se comparado ao A30, obviamente. Então ele tem algumas configurações de câmera mais inferiores, mas continua tendo a configuração dupla. Só que ele não tem a câmera ultra grande angular. Não tem a câmera ultra grande angular. Ele tem dois sensores de câmera, mas é uma câmera principal. E a segunda câmera, aquela câmera para ajudar nas capturas do modo retrato. E ele tem opções inferiores comparado ao A30, como por exemplo, ele tem o que aqui? Um processador octa-core, né? 8 núcleos, embora seja um pouco inferior se comparado ao A30. E o armazenamento, por exemplo, também é muito limitado. Ele é 32 GB de armazenamento com 3 GB de memória RAM. Eu quero um A30 com 32 GB de armazenamento. Não tem o A30 com 32. Aí se você quer o 32, você tem que partir para o A20. Né? Que também inclui a MIUI, já tem uma tela de resolução Full HD, né? Em comparação ao A10, que tem uma resolução HD+, e é tela IPS. O A20 já vem com tela AMOLED, inclusive, e display infinito, câmera dupla, armazenamento 32. É um aparelho que está custando o quê? Menos de R$ 900. É um aparelho que também está valendo a pena. E eu acredito que pelo fato de vir com a
MIUI da Samsung, a modificação de interface de usuário, ele está sendo um aparelho procurado porque a Motorola está deixando pouco a desejar com relação à interface de usuário. Eu creio que é por causa disso. Pode ser que eu esteja errado, mas eu creio que é por causa disso. Então o A20 também está listado no top 10 dos smartphones mais pesquisados, mais vendidos durante o mês de outubro aqui no Brasil. Aí vem o sétimo lugar, que é o Xiaomi Mi 9. Eu não tenho ele aqui na lista e é um topo de linha da Xiaomi porque ele vem com processador Snapdragon 855. Então se o aparelho já vem com processador topo de linha, você pode esperar tudo de melhor desse smartphone. E eu recebo muitas perguntas: ah, Wanderson, eu quero qual o melhor da linha Mi 9? Porque tem muitos, né? Mi 9 Lite, Mi 9T, Mi 9 SE, Mi 9 normal. E qual desses é o melhor? Muita gente leiga não sabe, me pergunta isso. Claro que vai ser sempre o mais caro ou que tem o processador mais parrudo. Nesse caso é o Mi 9, que está custando ali cerca de R$2.000 a R$2.200, R$2.400, dependendo da versão que você vai escolher, porque tem versões de 64 ou 128 GB. É um aparelho super completo, né? E tem muita gente comprando, tem muita gente considerando comprar esse aparelho por causa da... É Xiaomi, vem com a MIUI, tem as melhores configurações de hardware para rodar qualquer tipo de jogo em qualquer nível de gráfico. Então é um aparelho também muito interessante que não está custando tanto assim. Claro, se você comprar através da loja, que a gente sempre recomenda, a Amazon Brasil. Se você for comprar na loja oficial da Xiaomi, que vem com custo do Brasil, um ano de fábrica, ele vai custar um pouco mais que isso aí que eu mencionei. Agora vem o oitavo lugar, que é o A70. Então vocês já viram, né? Essa lista aí só da Samsung, só da Xiaomi. Então o A70 ele é ainda mais parrudo em comparação com o A50. No Brasil não foi lançado o A60, por exemplo. Então, depois do A50, pula para o A70. Ah, Wanderson, o que é que o Galaxy A70 tem de bom? Bom, para começar, ele já vem com o processador Snapdragon, que vocês sabem, né, que para o Gcam funcionar em alguns aparelhos, tem que ter processador Snapdragon. Por exemplo, esses aparelhos da linha Galaxy, o A20, A30, A50, ele vem com o processador Exynos da Samsung, então ele tem uma dificuldade para funcionar o Gcam. E tem gente que hoje não dispensa o uso do Gcam. Então, o A70, como ele já vem com o processador Snapdragon 675, ele custa um pouco mais e você vai rodar o Gcam tranquilamente desse aparelho. Ele tem algumas configurações interessantes, né? O principal dele é esse processador Snapdragon, né? Em comparação com o Exynos da Samsung, todo mundo sempre prefere o Snapdragon. E outros detalhes também incluem uma tela Super AMOLED com resolução Full HD. Super AMOLED é top demais. Tem opções de 6 ou 8 GB de memória RAM, para vocês terem ideia, né? Enquanto o A30 e o A50 só tem 4 GB de memória RAM limitados, o A70 já pula, né? Já tem 6 ou 8 GB de memória RAM com o que? Com 128 GB de armazenamento. Não tem opções de 64 GB. Aí se você quiser um aparelho com 64 GB, você vai ter que partir para o A30, por exemplo. E ele já vem com um Android 9, né? Com as modificações de interface que eu já mencionei aqui, a MIUI, a modificação que é excelente, traz muitos recursos nativamente no aparelho, sem necessidade de você estar baixando aplicativos de terceiros, o que é muito legal. A bateria de 4050 mAh, então é um aparelho super completo, é um intermediário para ninguém botar defeito. Claro que esses aparelhos da Samsung ainda, por exemplo, eu questiono muito os aparelhos intermediários que não vêm com alto-falante estéreo. Para um celular ser meu principal, ele tem que ter alto-falante estéreo, tem que ter uma resistência contra respingos d'água, pelo menos. Então por aí vai, mas o A70 ele não tem alto-falante estéreo, mas tem essas configurações melhoradas. Não é um topo de linha, mas é um intermediário bem interessante. No nono lugar dessa lista temos aqui o Xiaomi Mi A3, que também é um aparelho muito pesquisado no dia de hoje. Não é o melhor aparelho da Xiaomi, até porque é um aparelho que vem com Android puro, ele não vem com a MIUI, pessoal. Volto a dizer, não tem como instalar MIUI, a não ser com a ROM modificada aí. Talvez tenha, mas é um processo muito, sei lá, difícil. Para as pessoas que não são usuários avançados, eu não recomendo fazer esse processo de troca de sistema. Mas é um aparelho equilibrado, que custa entre R$1.000 e R$1.100. Tem uma tela AMOLED com desbloqueio na tela, né? Não tem aquele desbloqueio na parte traseira, desbloqueio na tela mesmo. E é um aparelho que tem outras características muito interessantes, com configuração tripla de câmera. Câmera principal de 48 megapixels, câmera ultra grande angular e a terceira para ajudar nas capturas do modo retrato. A bateria também é bem robusta, 4030 mAh. Uma tela interessante, né, com as bordas reduzidas, embora seja a resolução HD+, e não Full HD+. E o processador dele é o Qualcomm Snapdragon 665, é exatamente o mesmo processador que está aqui no Redmi Note 8. É um aparelho interessante, mas que vem com Android puro. Para quem gosta, beleza. Para quem não gosta, vai de Redmi Note 8, como eu já falei,
no início do vídeo. No décimo lugar está o Redmi Note 8 Pro, a versão Pro desse modelo aqui, que na verdade não dá pra gente comparar com ele aqui, porque tem muitas coisas que diferencia a versão Pro da versão tradicional, como por exemplo, processador. Para começar, o processador não é Snapdragon, é um processador MediaTek, é um processador parrudo, que roda qualquer tipo de jogo em qualquer nível de gráfico. Mas por ser processador MediaTek, ele tem uma limitação no suporte de alguns aplicativos, como por exemplo o Gcam. Tem gente que não dispensa o uso do Gcam. Então a versão Pro, pessoal, provavelmente não vai funcionar o Gcam. Não tenho ele aqui, inclusive, ainda não recebi para fazer o teste, mas já pesquisei bastante sobre ele, já fiz vários vídeos aqui comentando sobre ele, e eu sei disso, né? Processador MediaTek é difícil de rodar o Gcam, e o Gcam, mano, eu não dispenso o Gcam. Eu não dispenso o Gcam no meu aparelho principal. Então, meu amigo, eu não vou gastar o meu dinheiro para comprar um smartphone com processador MediaTek, que eu sei que não funciona o Gcam, e eu vou ver a galera postando suas fotos através do Gcam com modo noturno, tanto na câmera frontal quanto na câmera principal, e eu não poder utilizar isso num aparelho que eu gastei mais de R$1.500. Então, por aí você já vê que não é muita vantagem, mas isso vai a critério de cada um. Então, se você é daqueles que não abre mão do Gcam, não vá de Redmi Note 8 Pro, escolha outro smartphone. Mas fora isso, é um smartphone excelente, com configurações de hardware, de software, muito bons para qualquer pessoa. E essa é a lista aí, né? Os 10 aparelhos, comentei resumidamente sobre cada um deles aqui. E é isso, pessoal, os links de compra estão na descrição do vídeo. Se você é novo aqui no canal, convido a vocês se inscreverem no canal para acompanhar outros vídeos, né? Inclusive, eu sou um dos poucos youtubers que consegue responder a galera através do Instagram. É somente através de lá que eu consigo responder algumas pessoas, ainda que eu demore um pouco. Mas na maioria dos casos eu consigo responder todo mundo tranquilamente. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima.